aí, pessoal, o Estúdio Cultural na Semana do Natal, com um convidado pra lá de bacana, pra lá de especial, vindo diretamente da internet, né? Germano Fogaça, o nosso convidado dessa semana. Germano, obrigado aí por comparecer, por nos visitar aqui na Unifra, pra gente trocar uma ideia. Eu que agradeço, é um prazer estar aqui, é um prazer. Não é a primeira vez que eu venho aqui, eu já vim com o Germano Laurence. E foi muito bacana. Acho que foi um dos primeiros programas que nós gravamos aqui. Foi aqui, fomos muito bem recebidos. É um prazer ter ele. Germano, eu tava dando uma pesquisada, né? Se não me engano, este ano são 3 anos desde que o primeiro vídeo de vocês, o mais emblemático, inclusive, né? Foi publicado no YouTube, o Leque Leque. Né? Claro que foi um marco, tanto pra ti como pro Laurence, né? Várias portas se abriram. O que mudou desses 3 anos para cá? E eu faço essa pergunta musicalmente, né? O que mudou na vida de vocês? O que agregou tudo isso que aconteceu? Cara, simplesmente de água para o vinho, assim. Foi... Eu sempre toquei a vida inteira, o Laurence também desde pequeno. Então, quando a gente fez o primeiro vídeo, começou a ter essa repercussão, começou a rodar. E os anos foram passando e fomos tocando em todos os lugares. O Rio Grande aqui nós desbravamos. Tudo que a gente não conhecia, fomos conhecendo. Santa Catarina também. Então, foi muito bacana a aceitação do povo, gaúcho principalmente, mas de vários estados do país. Até gente fora do Uruguai, Paraguai também, tocava nossas músicas nos táxis lá. Bem legal. Então, como a gente começou a tocar muito, teve muito ganho musical para cada um, sabe? Particular, o cara pega uma coisinha boa de um, de outro, e vai acrescentando no modo de tocar, o modo de cantar, e levar essa música para o povo. Então foi bem interessante, esse tempo todo, esse trajeto que a gente fez e continuou fazendo, é bem interessante para quando a gente volta atrás dessa rebobinada aí, tu vê que sempre tende a melhorar, sabe? E é interessante também porque dessa forma, né, pegando um estilo de música que hoje é tão popular, né, como é o funk, bom, ele tá tocando na rádio, acho que é o estilo musical mais popular e mais democrático que a gente tem hoje aqui no nosso país, e colocou, né, a levada da música gaúcha, a gaita, né, o vocabulário regional. E, de certa forma, acho que ajudou um pouco ao Brasil a quebrar um pouco dessa barreira, né? Também. Que tem com a música do Rio Grande do Sul. É que eu entendo o gosto popular também é pelo mais simples, mais fácil de assimilação. Então, nossa língua, a nossa cultura é muito preenchida com muito conteúdo que, às vezes, não tem nem como... Tu tem que explicar uma música para uma pessoa. O linguajar, às vezes, é muito difícil. Linguajar, né? É... Como explicar o que é um... Como é que é? O Carmesim de Mel Campeiro? Como é que é? Não, me enganei. Camotim de Mel Campeiro. Como explicar isso pra alguém, né? É aí que tá. Então, esse... Principalmente linguisticamente falando, né? Que é muito complicado pra quem é de fora entender. Então, tu tem que cantar e explicar. Então, acho que é essa... Eu deixei mais popular também as nossas letras. Pra ela ficar mais acessível ao Brasil todo, né? Então, isso foi um negócio legal que eu consegui fazer. Claro que tem coisas que não tem como faltar, sabe? São quesitos obrigatórios, vamos dizer assim. É um negócio e é muito natural pra gente, né? Uhum. Tem coisas naturais. Eu acho que não tem até como fugir, né? A gente usa esse termo sem nem perceber que tá usando. Isso, é totalmente natural. Quando eu escrevo as versões, escrevia, é... totalmente natural, não uso nada de recurso, pego um dicionário. Galdério. Então é tudo mais de vivência, mais do que eu vivi já toda a minha vida. E, né, falando, né, que tu tira de onde tu conviveu, né, a gente tem que lembrar, acho que não é todo mundo que sabe, né, teu pai tem uma carreira histórica aqui na música gaúcha, né, são quase
O pai, 25 anos de... Quase 25 anos de Garoto de Ouro. Garoto de Ouro, né? O Gerson Fogaça. Fogaça, isso. Gerson Fogaça, pai do Germano, né? Aliás, esse é bom. Esse é bom. E então, né, tu desde pequeno tem esse contato diário, né? Nasceu em meio. Eu nasci praticamente num fandango. Então, essa... Toda a minha vivência musical, principalmente música de baile, é do pai total. Até o talento, né? A gente vê que é muito DNA também, porque... Tem de berço. É. Porque foi muito comum pra mim simplesmente pegar um violão e tocar totalmente natural. Então, tu vê que tem muito DNA nisso. Porque a própria aprendizagem minha, tanto do violão quanto do canto, tudo foi primeiramente natural e foi aflorando. E daí eu comecei a estudar mais para aprimorar, tanto voz e musicalmente. Né? E hoje, Germano, tu tá vivendo um momento um pouco diferente, né? Tu e o Lawrence tocaram em festivais, né? Bom, a pergunta é, por onde vocês não rodaram ao longo desses 3 anos, né? E hoje tu tá fazendo apresentações mais em bares, né? Sozinho, né? E tocando, acho que o leque abrangiu, né, do teu repertório. É que eu sempre gostei. Eu sempre gostei de tocar de tudo. Eu acho que é isso que dá mais personalidade no meu cantar, no meu tocar. Essa mescla de músicas distintas. Assim. E vejo que não se limitar também é importante pro artista. Claro, eu acho que tu tem que ter um foco, né? Tu tem que ter... Ah, eu vou tocar tal coisa. Beleza. Mas profissionalmente, né? Porque eu sou músico... Desde que eu acordo até a hora de dormir, então eu principalmente posto muita coisa na internet de vários sons que eu gosto de ouvir, que eu gosto de tocar e faço questão de fazer um som diferente também. Então agora eu tô com o Projeto Sertanejo, agora eu tô com duas bandas, né? Tem Germano Lawrence e tem a banda Sertanejo, que eu comecei a usar esse meu gosto popular por músicas diferentes assim. E impor no sertanejo também. Tu comentou há pouco, Lawrence, que hoje tu é... Lawrence, não, desculpa, Germano. Que tu é músico, hoje tu é músico, né? Mas as primeiras vezes que tu foi convidado no Estúdio Cultural, tu ainda conciliava a música com o curso de engenharia, né? Eu continuo... Continua conciliando o curso de engenharia. Eu tô judiado assim, não é por causa da música, é por causa da engenharia mesmo. Tem sido, então... Bom, acho que tu tá finalizando já o curso. Eu deveria, né? Na última participação que teve em 2014, tu tava, se não me engano, na metade do curso, metade. Né? E agora eu tô um pouco para mais da metade. Não, eu tô conseguindo estudar mais agora. Uhum. Mas é muito complicado. Até porque é uma engenharia, né? É, eu acho que... O curso que... já é puxado por si só, né? É bem complicado. Então a gente vai fazendo... O que pode também, né? Eu não me sugo demais. Tem muito... A música pede muito e o estudo muito mais. Então eu fico um pé lá e um pé cá. Às vezes faço meia boca os dois, porque faz parte, a gente é humano, né? E tu já chegou naquele momento que tu para e pensa, ok, agora eu vou ter que escolher o que eu quero. Cara, eu quero me formar, independente. Eu acho que tudo que eu já passei na engenharia, tudo esse sofrimento... Não vale a pena largar agora. Não vale a pena, jamais. E eu gosto muito também de engenharia. Só que para eu decidir algo, para ver... A música é ver, total. Se eu vou trabalhar com ela futuramente, se eu vou tocar por hobby, isso o mundo diz, né? Até hoje foi assim que aconteceu, eu acho que tem que ser assim, tem que ser natural. Então eu quero me formar primeiro, pra daí eu decidir, tá, eu vou... Agora é total pra um, total pra outro, sabe? Porque isso, como eu te falei, a faculdade me suga muito. E, Germano, a gente volta um pouquinho, né, pra falar dessa fama que vocês tiveram na internet, né? Bom, foi um sucesso praticamente de um dia pro outro, né? Teve 200 e poucos mil acessos de um dia pro outro. De um dia pro outro e... Lógico, a vida de vocês mudou. Vocês deixaram de ser simplesmente dois estudantes de engenharia de Santa Maria, né, e passaram a ser os meninos do Leque Leque. É isso.
leque, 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 é o barulho do meu rei, o louco desse leque, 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 é o barulho do meu rei. Girando, girando a égua pro lado, girando, girando a égua pro outro. Num tranco bem campeiro vou cantando pro meu povo. Girando, girando a égua pro lado, girando, girando a égua pro outro. Num tranco bem campeiro vou cantando pro meu povo. Essa é a nova marca pra quem quer incomodar. Com o meu rei trançado tu vai se irritar. É uma tradição aqui no sul do país. Pra quem não respeita, prenda, olha que meu rei. Ah, leque, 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 é o barulho do meu reino, do lombo desses moleque. Leque, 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 é o barulho do meu reino, do lombo desses moleque. Como é que foi lidar com essa mudança na tua vida? Cara, primeiramente, como eu tinha esse contato, né, meu pai, e eu tenho vários amigos, tenho padrinhos também, tinha garotos na música, então eu consegui sozinho, digo sozinho sem a ajuda deles, né, isso foi um negócio bem bacana, porque eu podia buscar recurso neles, só que foi um negócio tão, tão natural, foi tão... foi tão espontâneo, foi muito na hora. E daí isso foi muito legal. E o reconhecimento que eu tive dentro do campo da música, da galera da música. Tenho vários amigos que até tocavam nossa música nos shows deles. Isso é fantástico pra gente. Esse reconhecimento, principalmente musical, pra mim, como músico, foi muito fantástico, assim, foi um negócio bem bacana. Tirando do povo, né? Meu Deus, o povo é uma loucura. Todo dia tem recado de alguém com boas vibrações, desejando coisas boas pra gente, isso é muito legal. E já que a gente tá falando, né, da música que foi o ponto de virada aí na tua vida, vamos de música agora? Então a gente vai de música com o Germano, a gente vai fazer o intervalo e já o Estúdio Cultural tá de volta, fica aí. Esses moleque, leleque, leque, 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 é o barulho do meu relho no lombo desses moleque, girando, girando a égua pra um lado, girando, girando a égua pra outro, num tranco bem campeiro eu vou cantando pro meu povo, girando, girando a égua pra um lado, girando, girando a égua pra outro, num tranco bem campeiro eu vou cantando pro meu povo. Esta é a nova marca pra quem quer incomodar. O meu relho trançado tu vai se endireitar. É uma tradição aqui no sul do país. Pra quem não respeita as prendas, olha aqui o meu relho diz. Ah, leleque, leque, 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 é o barulho do meu relho no lombo desses moleque. Leleque, leque, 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 é o barulho do meu relho no lombo desses moleque. Eu dele. Por meio da educação, milhares de jovens colaboradores e pesquisadores compartilham suas experiências em um ambiente vivo, amparado na liberdade de pensar e criar. A comunidade universitária é um lugar em que o estudante pode desenvolver seu perfil próprio, enriquecendo assim o bem comum.
Polo Nacional de Inovação por meio da Nanociência é referência em qualidade de ensino no Rio Grande do Sul. Centro Universitário Franciscano, uma universidade para suas aspirações. Serve pra caçar tatu. Vai peca sem vergonha, lombo liso e bagaceira. Nem serve pra caçar tatu. Nem serve pra caçar tatu. Vamos botar! Tá sempre debaixo dos arvoredos. Um olho na boia, outro no capincheiro. Ele é assim. O cusco é assim. Se perde na hora da boia. Se fala em banho, sai a campo fora. Foge sim, foge de mim. Busca o lombor é ligeiro, gosta de um carinho. Vive sempre namorando a fundo no vizinho. Estúdio Cultural tá de volta com esse cara sensacional, Germano Fogaça, aqui com a gente, nosso convidado, nesse programa especial Semana de Natal. E agora, eu falei semana de Natal, né, Germano? Bom, teu pai é músico e tu também é músico. E o músico tem... A vida de músico tem dessas, né? Vocês, às vezes, não podem escolher, de repente, passar um feriado com a família, né? Em função da agenda, em função de compromissos. E tu, desde pequeno, sente isso, né? De repente, eu não sei se em algum momento vocês tiveram... tu teve algum Natal longe do teu pai em função disso, né? Como é que é esse momento, principalmente, né? Porque o fim de ano também é uma época muito boa para os músicos, né? Tem bastante show, tem bastante agenda, mas em contrapartida falta aquele momento com a família que é tão importante. Cara, meu pai, hoje eu tenho uma irmã de 4 anos. Eu tô com 24 anos e eu tenho uma irmã de 4 anos. E é uma coisa que hoje ele tenta passar o máximo de tempo com ela possível, porque teve várias situações da minha vida que ele não presenciou. E não por... É simplesmente por trabalho, né? Então, não, por negligência. É, né? Porque hoje em dia tu pegar um celular, tu ligar, é muito comum, é muito fácil, tanto na internet e a própria ligação, tá tudo mais fácil. A gente, né, tem muito recurso. É, então, e antigamente não, né? No tempo que eu era criança, era muito mais difícil esse contato. Então, ele passava 2 meses fora, ia pro Paraná, desbravava o Paraná, tocando por tudo. E daí voltava, eu já tinha mais um dente na boca. Nessa... Tinha aprendido alguma então, coisa, então, isso não, pra ele, isso eu sei, porque a gente conversa bastante, meu pai é muito meu amigo também. Então, ele fala que isso é doloroso, sabe? Isso é doído. E agora com a menorzinha ele tá tentando passar o máximo tempo possível. Mas praticamente é um avô, né? Então ele faz, ela pode fazer tudo em casa, ela destrói tudo. Mas é o amor da minha vida, tem que ver a coisa mais querida. E esse Natal, vocês vão conseguir se reunir? Cara, pra tu ver, ó. Meu pai, eu não sei da agenda dele. Hoje eu não... Cada dia ele tá num lugar diferente, né? Então... Eu não sei. Eu não sei se eu vou poder também subir, porque meus pais moram em Garopaba. Garopaba é em Santa Catarina, né? Então é muito longe daqui pra lá. Quase 12 horas, 10, 10 horas, dá, tranquilo dá de viagem, né? Dá, se for na manhã, se der uma calibradinha no pé, dá pra chegar umas 8h30 por aí, mas é longe. Então, não sei se ele vai estar pra gente, com a minha família toda, né? E eu tenho show aqui também, tenho show na região, então eu não sei se eu subo pra Natal e volto, mas o bom também das férias agora é que consigo passar um tempo lá com ele. Então, Germano, vamos aproveitar o momento, então, e aproveitar que esse programa vai pro YouTube, no Unifronline. Deixa um recado de Natal pra família aí. Certo, então tá. Queria desejar um Feliz Natal, não só pra minha família, os de casa, mas pra todos os meus familiares, porque o carinho que eles têm por mim e que eu tenho por eles é um troço fantástico. Desde pequeno, até hoje o carinho é o mesmo, então queria mandar um beijão pra vocês, Feliz Natal e um próspero ano novo também, que já tá vindo. E aqui vai meu abraço, já que eu não posso estar presente para abraçar vocês. Provavelmente eu vou adiar o abraço, mas eu vou dar. Então, beijão pra vocês, do fundinho do meu coração.
E a gente se vê por aí. Aí, recado dado, né? Tá então certo. A gente vai seguir aqui. A vida na estrada, né? Ela tem muitas surpresas às vezes, né? Claro, aquela coisa básica, hotel, ônibus, show, ônibus, hotel. Tem alguma história curiosa? Deve ter alguma história curiosa, alguma história inusitada aí que aconteceu nesse momento? Tu acabou de me contar uma, né? Certo. Que o rapaz ficou te chamando de Lawrence o tempo inteiro. E deu atento, né? Que é engraçado, né? Cara, Lawrence, vem cá tirar uma foto, vem daqui, tira uma foto. Deve ter postado lá, olha o Lawrence aqui. Mas, cara, tem inúmeras. Eu acho que toda viagem tem uma história, toda viagem. A nossa banda, são todos amigos, sabe? Então o trabalho fica divertido. E por ser natural de todos também, né? Então a música é desde que acordamos até a hora de dormir. E a graça, né? É um mais abobado que o outro. Então, tem inúmeras coisas. Agora, assim, pra te dizer. É que daí tem cada música tem um... Leva para um lado, tipo o Vinícius, que nós dividimos um apartamento aqui em Santa Maria. Ele é bagual. Uma bagual. Chucro. O homem é chucro. Então, ele faz umas assim, ó, que o cara se mija a risada. Porque não dá para aguentar. Então, quando se junta, é risada. Desde que entramos na van para viajar, até a hora de voltar, todo mundo destruído. Mas dando risada, então isso é muito importante. E, né, também é uma forma de deixar o pessoal mais unido, né? Acho que o músico, quando tá na estrada, mais que nunca, chega a ser uma família, né? É, nós conversamos, o meu pai fala isso muito, então é a família. Tu tem que aprender a conviver com essas pessoas. Graças a Deus, são todos amigos, né? Então não tem problema nenhum, nunca. E se tem, é resolvido na hora. E como é que vocês fazem, de repente, quando alguém tá num dia meio ruim, assim, alguém acorda um pouquinho com o pé esquerdo, assim, Germano, hoje não, hoje eu não tô bem. Então, eu sou assim. Eu sou o pior. Eu acordo muito mal-humorado. Porque é muito cansaço e vai acumulando, né? Tanto do estudo, e aí tu vai tocar e volta, estuda e... Então, eu acordo às vezes querendo matar alguém. E daí eu... Às vezes eu reino bastante. Eles falam que eu reino bastante. Pra acordar é um troço. Então, só que eu não falo. Eu já sei que eu vou reinar com alguém, eu vou descontar alguém, eu fico quietinho. Daí eles já sabem. Acordou ninguém... Ninguém me dá bola, sabe? Me identifico. Me identifico muito com essa situação, né? De acordar e fazer... Não, calma. Eu acordei agora. É, eu acho que os outros são tudo de boa. Tanto o Germano Lawrence quanto da minha banda nova, todos são tranquilos. Se o Germano de hoje voltasse no tempo e encontrasse o Germano de 3 anos atrás, prestes a escrever aqueles primeiros versos, qual o conselho que ele daria? E antes, além disso, qual o conselho? O que que ele deixaria de mensagem para aquele Germano? Eu acho que eu iria falar para ele fazer tudo que ele fez. Porque tudo que eu fiz até hoje, na vida, isso eu levo para a vida, não só musicalmente. Eu não me arrependo de nada. Assim. Tudo tem um lado ruim, um lado bom, né? Então, tem coisas que tu pega que tu fez mal feito ou... Tanto o show, cantar, né? Próprio trabalho, às vezes a gente peca. Então é legal esse fato de tu pegar a coisa boa nisso, desse erro, desse problema também, e jogar pra frente como não fazer, né? Então eu acho que tudo que eu fiz, eu acho que eu ia falar pra eu estudar mais. Tentar estudar mais, mas foi bem complicado. Essa transição aí de conseguir conciliar estudo e a música, que judia bastante do próprio ser aqui. Então, a carcaça judia. Então, eu acho que eu ia mandar ele fazer tudo que ele fez. Só vai sem medo. Só estudar. Certo. Vai que tem um mundo aí esperando. Germano, a gente te agradece muito, cara. O Vinícius, nosso cinegrafista, acabou de
me informar que o nosso tempo está terminando, né? Todo estúdio cultural passa muito rápido, porque a gente sempre tem uma conversa muito bacana com o convidado. Te agradeço novamente, falo em nome de toda a equipe, te desejamos cada vez mais sucesso, né? E agora, para o final do ano, um Feliz Natal e que 2017 continue tendo esse sucesso que tu teve em 2016, graças, tanto tu, né, como o Lawrence. Né? Bom, e como sempre, né, o Estúdio Cultural é sempre muito bom, mas como tudo que é bom chega ao fim, o Estúdio Cultural dessa semana vai ficando por aqui. A gente reforça os recados de todos os programas. Se você conhece alguém que tem um trabalho autoral bacana aqui na cidade, entre em contato com a gente pelo e-mail tvunifra@unifra.br. A conversa que eu tive hoje com o Germano e todas as outras estão disponíveis no nosso canal do YouTube, o Unifra Online. A gente vai de música antes de acabar e a gente aproveita para desejar a toda a nossa audiência um Feliz Natal, que o espírito natalino ilumine a vida de todo mundo. O Estúdio Cultural dessa semana fica aqui. A gente manda um abraço muito apertado para todo mundo. Tchau, tchau. Fiz 18 anos, fui pro mundo conhecer. O que falavam tanto, logo pude perceber que não valia apenas deixar tudo que eu deixei. Minha família, os meus amigos, tudo que eu conquistei. E a minha bela, ai, ai, nada igual a ela. E a minha bela, ai, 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 nada igual a ela. Oh, mas que saudade que eu tô da minha terra. Oh, mas que saudade que eu tô da minha terra. Ela que mora, ela, ai, ai, ela que mora, ela. Ela que mora, ela, ai, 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 aqui é que mora ela.